Quem passa pelas ruas de Mariana já consegue entrar no clima de carnaval. Os enfeites e palcos podem ser vistos nos principais pontos da folia. E nós fomos conferir como estão os últimos preparativos. Dependendo do lugar que você olha para o céu, ele está assim colorido. Com os enfeites e palcos montados, o ânimo começa a chegar, mesmo que aos poucos. É o carnaval 2016 e Mariana está mais do que preparada para a folia. Foram investidos 459 mil reais em shows para os cinco dias de festa e a expectativa de público é boa. Ano passado a gente trabalhou com a média de 30 mil pessoas né, dentro dos dias de do carnaval. A gente está esperando aí nessa média de 30 a 35 mil pessoas, aí abrilhantando o carnaval da nossa cidade. O Carnaval Família, o carnaval dos 320 anos. A preparação também foi grande no que diz respeito à segurança. 120 guardas municipais estarão espalhados pela cidade, além de 56 policiais militares. O atendimento de saúde também está organizado. Toda a equipe já foi mobilizada de acordo com as normas do, do bombeiro militar. Então, em qualquer palco, a gente vai estar lá com a equipe médica, com a ambulância, pronto para fazer o atendimento. Esperamos que não seja necessário utilizar, nós vamos estar à disposição. Questão do pronto atendimento? Tranquilo, o pronto atendimento está funcionando direto. Durante o carnaval, juntamente com o apoio do hospital. A sexta-feira de carnaval começa com uma concentração aqui na Praça São Pedro, de onde sai o cortejo de abertura às 8 horas da noite. E é aqui na Praça Gomes Freire, um dos palcos do carnaval, que encerra o cortejo e inicia a abertura oficial da folia às 9 da noite, com a entrega da chave da cidade ao rei Momo. Em seguida, todo mundo vai poder curtir um show com a banda Gafieira de Ouro. Outros três palcos também foram montados na cidade, na Rua Freidurão, Praça dos Ferroviários e Praça Tancredo Neves. 70% das atrações são marianenses, mas tem também artistas de fora para animar. Mas a gente sabe, as bandas locais que vão estar tocando, a gente sabe que as pessoas gostam também de banda né? de nível nacional. Então a gente está aí com o Barco à Vela, estamos aí com o Farol da Barra, Banda Suindara, Banda Zoeira, o Saulo Laranjeira vai estar tá aí. E aquele povo nosso aqui que gosta do candongueiro, senhor isso, também vai estar com a gente dois dias, tá no sábado e na segunda-feira, abrilhantando o nosso carnaval. Na Avenida Getúlio Vargas serão realizados os tradicionais desfiles das escolas de samba de Mariana no domingo e na segunda-feira. Os famosos blocos Farrapos e Zé Pereira da Chácara também têm espaço garantido na Folia. O lugar das crianças está reservado na Praça Gomes Freire no domingo, segunda e terça de carnaval, de duas às cinco da tarde. E é lá que a pequena Amanda pretende ficar. Você está toda bonita, você gosta muito de carnaval? Gosto. O que você mais gosta no carnaval? De dançar e nos concursos de carnaval. Você está animada para esse carnaval? Tô. A alegria da pequena fantasiada ao falar do carnaval contagia. E conversar com a Nilza da banqueta faz qualquer um querer logo entrar na folia. Eu estou adorando, principalmente os enfeites já estão do jeitinho que eu gosto, entendeu? Lindo, maravilhoso e eu quero estar bem animada nesse carnaval e espero que todos estejam e que esteja um carnaval saudável para a gente curtir à vontade, entendeu? Sem confusão, sem briga, sem nada. Que é isso que é o mais importante. A programação completa do carnaval você vê no site mariana.mg.gov.br.